Fala galerinha, aqui fala é o Loxas e muitas pessoas me pediram para dar a minha opinião sobre alguns assuntos e eu não sei se eu posso chamar isso aqui de podcast, não sei se eu posso chamar de podcast, mas se eu for chamá-lo de podcast eu vou tentar fazer da maneira mais simples e mais tranquila para vocês conseguirem escutar e ouvir e entender o que eu tenho para dizer. Então eu peço que se você está ouvindo esse vídeo aqui, não precisa ficar olhando pra tela, só escuta. Vai jogar seu jogo, vai mexer no Facebook, vai brincar com seu cachorro e só me escuta. Seguinte, muitas pessoas me pediram pra dar minha opinião sobre o valor dos Diamonds, que é PXG, quer dizer, que eles se encontram na PXG. E eu tenho péssimas notícias pra dizer pra vocês, porque eu não vou dar rage, eu não vou xingar, eu não vou ser desrespeitoso, eu não vou me alterar, eu não vou gritar. Eu vou tentar falar da forma mais calma e mais simples. E eu queria falar que se a gente quer mudar o jogo, a gente tem que ter calma e ter argumentos e ter a cabeça. Uma revolução, primeiro tem que ser mental. A gente tem que ter uma revolução interna dentro da gente. A gente tem que entender as coisas, ter um senso crítico, pra depois falar. Não chegar aqui e gritar, e bater perna, e espernear, e, sabe, no grito. Porque quando você embasa uma revolução, uma mudança de pensamento na base do grito, você não tá ganhando nada. Entendeu? Você tem que primeiramente pensar nas coisas e realmente sentir que vale a pena querer mudar e querer mexer nessas coisas. Eu queria falar que a PXG é um jogo que já tá no ar faz mais ou menos 7 anos, né? E assim, eles sempre trabalharam dessa forma. Sempre houve sugestões, sempre houveram sugestões, sempre houveram pessoas querendo mudar, certo? Tem um quadro no meu canal que chama Papo com Loxas, que eu criei Papo com Loxas! Eu criei mais ou menos há 3 anos atrás esse quadro, vocês podem ver no meu canal. Em que eu tocava na ferida, em que eu falava, em que eu comentava, em que eu argumentava, em que eu dizia, em que eu falava as coisas que eu pensava. Então assim, não é de hoje que eu tento mudar o jogo, que eu tento passar um pouquinho. Eu não diria que eu tento mudar o jogo, mas eu tento passar pra vocês, pelo menos um pouco do embasamento, da ideia do que vocês têm que pensar. Muitas pessoas me agradecem por eu falar dos Helds, dos valores, da minha opinião, se vale a pena ou não vale a pena, porque abre a cabeça. Quando você tem uma pessoa que comenta, que fala, que discute, que explica o porquê de tal coisa, as coisas melhoram. Tudo com respeito, tudo com calma. Sei que é difícil, sei que a gente fica revoltado algumas vezes, mas assim, no grito ninguém ganha nada. Quando você abre o tópico no fórum xingando a equipe, dando flame, sabe, dando hate, eles fecham seu tópico. Por que fecha seu tópico? Porque ele tá irregular. Porque o seu tópico ataca, de certa forma, de forma não muito legal, o jogo. Então tem que fechar mesmo. Então bater a cabeça, bater o teclado, bater na tecla e gritar e falar que, porra, fechando meu tópico, não tem como conversar no fórum. É óbvio que não tem. Você quer trazer uma discussão gritando mais alto do que vai te punir. Tipo, você não pode fazer isso, cara. Vamos com calma e vamos lá. Eu já enrolei demais, vou tomar uma água aqui. Um momentinho só. Um momento só. E vamos lá. Tá gravando? Tô. Vamos lá, 4 minutos de introdução até começar a falar com vocês. Mas vamos lá. Preço de Diamonds. No meu servidor, hoje, dia 13... Quer dizer, porra. Dia 11 de março de 2018, o preço do diamante no meu servidor está 120k, 110k. Você encontra um doente ou outro, desculpa linguajar, botando por 200. Mas o que se consagrou no servidor, o que ficou no server foi 120, 115. Dificilmente tem mais que isso. Você tem alguns picos que sobem, alguns picos que diminuem. Mas é faz algum tempo que já tá na base dos 100k. Diria uns 6 meses que tá no 100k e tá se estabilizando e o pessoal entendeu que esse é o valor que é justo pagar por um diamante. Agora, um diamante a 100k é justo no servidor? Um diamante por 100k é viável pra você ter um jogo clean, um jogo limpo? Vamos lá, pensem comigo. A gente usa o diamante pra quê no jogo? VIP, Bless, acelerar a mesa
quer dizer, colocar mesa de profissão, addon, outfit, algumas coisinhas. Mas basicamente o que mais influencia no jogo são as mesas, a Bless e a VIP. Vamos lá, a Bless tá no preço justo? A Bless encontra 3 diamantes ou, quer dizer, 2 diamantes ou 5 diamantes, como sempre se manteve todos os anos. Mas Loxias, tá cada vez mais difícil pagar uma Bless. Tá muito caro. Eu concordo. Agora vamos pensar da forma de quem donata. Antigamente, há 5 anos atrás, quando as pessoas falavam que o jogo estava gostoso de jogar porque um diamante estava 5k, pensa no bolso de quem donatava. Pensem no bolso de quem colocava dinheiro na carteira no game. O cara doava 10 reais. Você vai ficar rouco, eu não consigo falar assim. O cara doava 10 reais e conseguia 50k. Pensa, ele gastava 10 reais da vida real dele para ganhar uma Crystal Stone. Paguei a 50k. Não, naquela época Crystal Stone não era foda. Naquela época Crystal Stone não era foda. 5 anos atrás, 2013. Tinha muito Pokémon mais 50, já tinha Outland e conseguia fazer dinheiro. Eu fiz a minha fortuna, eu fiz a minha história em 2013. Foi o meu ano. Então não vem falar que antigamente o pessoal era mais pobrezinho, porque não era. Eu fui milionário em 2013. Vamos lá. Eu tinha que doar 100 reais para ter 500k. Deu para entender o valor de doação? Tá, eu coloquei o diamante a 5k, mas não era de 5k na época. Tivesse uns 20, 30k. Mas tudo bem, era muito dinheiro na vida real para você ter pouco dinheiro no game. Para quem jogava sem doar nada, para quem jogava sem colocar o dedo no dinheiro, era bom, porque você fazia uma hunt e conseguia comprar quantos diamantes você quisesse. Você podia morrer à vontade, você podia não jogar bem, você podia falecer quanto quisesse que você ia sim ter o seu dinheiro da Bless. E você ia conseguir comprar seus Helds, seus Shines, seus Pokémons. Estamos pensando em 2013. Foi um ano que já tinha com a Outland estabilizada, que o pessoal já tinha um valor de dinheiro, já tinha um custo, sabe, de vida mais alto, quer dizer, uma qualidade de vida mais alta, né? Não vamos pensar antes de Outland, 2012, quando tinha só Orange Archipelago. Será que era justo você gastar 100 reais da sua vida pra você ganhar, tipo, 1k? Pensa, você. Tá pensando? Pensa o valor que você gasta da sua vida real para você colocar o valor de diamante. Hoje em dia, você doa menos e ganha mais, porque o diamante tá caro. Mas por que o diamante tá caro? Você já parou para pensar em quais são as formas de fazer dinheiro hoje em dia? Hoje em dia, poucas pessoas fazem NPC. Por quê? Porque em 2017, no começo do ano, implementaram as Dimensional Zones. Em 2015, colocaram as profissões. Pense na timeline. A timeline de 2015, quando colocaram as profissões, criaram uma profissão que você conseguia fazer dinheiro na base do nada. Criaram um adventure que você conseguia criar dinheiro no NPC, sem depender de ninguém. Você compra item das pessoas pelo valor mais caro que elas coloquem, porque você lucra na sua profissão absurdamente no NPC. Você fabrica dinheiro sem depender de um comércio. Todo mundo que tá me ouvindo aqui que é Adventure, não tem como discordar de mim. Você gasta 2kk iniciais, vai 5kk inicial, que é muito dinheiro. Você gasta 5, mas você lucra 8. Você tira os seus 5, você lucrou 3kk do nada, sem ter comércio com ninguém. Então você começou a inflacionar o game em 2015, quando saiu as profissões. O boom dos Diamonds aconteceu nessa época, porque muitos diamonds eram requeridos para colocar os workshops. Muitos diamonds eram requeridos para você colocar tudo no game. E você estava com uma profissão inflacionária. E vamos continuando, 2015, 2016, e assim, pessoal só fazendo dinheiro. O modo de fazer dinheiro mudou no jogo. Juntou com as hunts, juntou com os NPCs. Em 2017, quando colocaram as Dimensional Zones, você cagou na economia. Você acabou com o modus operandi de fazer dinheiro,
que no caso seria as Hunts, os NPCs, pessoas largaram as Hunts, stones voltaram a estar caras, a ser caras, Helds itens caros pra caralhos, para caralhos, né? Que mais? Você colocou shines, pokémons, itens muito mais caros, por quê? Porque tem muito dinheiro voando no game, tem muito dinheiro no meio do game fácil. Hoje em dia você faz 3 DZ por hora, você lucra sei lá quantos K, 300K por hora, 400K por hora, que é muito mais dinheiro do que uma hunt. E você não depende das pessoas. Você consegue pegar 5 revives, 50 potes e fazer 200K numa hora. Jogando suave, jogando clean. Óbvio, você desgasta um pouquinho mais pra fazer DZ, não é tão tranquilo quanto fazer uma hunt, que você bota a musiquinha lá, né, pá, tem que pensar pra fazer uma DZ. Só que você inflacionou o game com a sua DZ, com a sua profissão. Então você injetou dinheiro no game, então todas as coisas do game ficam mais caras por conta disso, porque tem mais dinheiro rodando no marketing, tem mais dinheiro no jogo. Antigamente, o pessoal pagava chorando 30kk no Held. Eu lembro quando eu comprei o meu TP6 por, sei lá, 20kk, eu chorei muito, porque 20kk era muito difícil, era muito difícil 20kk. Hoje em dia, o nego tá pagando 100kk em Held, 120. Um Shiny Mime que custava 150kk no meu server antigamente, hoje em dia custa 350. Porque tem mais moeda, porque as pessoas no jogo, a maioria do servidor tem mais dinheiro em mãos, então eles podem pagar. Porra, Loxo, mas eu sou level 100, eu não faço DZ. Como é que eu vou pagar 150kk no diamante? Sinto muito. Pelo fato do servidor, da maioria das pessoas conseguirem enfiar dinheiro no server e estarem mais ricas, você inflaciona o jogo inteiro pra todo mundo. Então não tem como a equipe colocar o dedo pra parar o preço de diamante. Uma, eu acredito que diamantes caros impulsionam mais pessoas a doarem. Eu acredito. Eu acredito que você hoje em dia pensar que com 10 reais você ganha um kk e meio, eu doaria. Pessoas que antigamente doavam 10 reais pra ganhar 100k, hoje ganha 1,5. O jogo não está pay to win. O jogo ficou pay to win, sim, por causa de uma coisa que a equipe colocou, por causa de coisa que uma equipe fez. A equipe colocou um jeito de dar mais dinheiro na mão das pessoas, mas ela, por outro lado, pensou que inflacionando o server iria gerar mais doações para elas. O jogo não é pay to win, porque a gente sabe que você não ganha doando. Muitas pessoas são campeãs do jogo, de torneio, de TG, doam um pouco ou doam menos. A questão é, PXG é pay to play? Não, você pode jogar free à vontade. Óbvio que a sua primeira, segunda VIP vai ser foda, mas depois você consegue se manter free à vontade. Ai, mas eu morro muito. Por que você morre muito? Eu sempre digo nos meus vídeos, por que você morre? É a sua net? Pô, então você sabe que PXG é um jogo que te pune muito. Então, vamos pensar. É viável usar Bless hoje em dia? É viável ficar usando Bless? Porra, uma Bless vai te poupar algumas horinhas a mais do seu dia de upar de novo. Será que não tá na hora de você parar de usar Bless 5 e usar Bless 2? E assim, prestar mais atenção, ser mais cuidadoso, sei lá, trocar de internet, se for possível, tá? Isso aí é meio foda, porque não tem como pensar, né, porra, trocar de internet. Tem cidade que nem existe internet boa. Mas será que não parou pra pensar que o comodismo de Bless, talvez você tenha que realmente pensar se vale a pena pelo seu tempo, pelo que é gasto? Vamos pensar que tem tanto dinheiro no market hoje em dia que fica foda, sabe? Que fica foda. Diamante tá caro, mas o pessoal não chuta o pau da barraca. Diamantes ficam mais caros em momentos quando tem promoção, quando tem um evento que precisa de chave pra abrir baú, que eu não acho errado, se você quiser, entendeu? Vocês têm que pensar que o jogo é uma empresa, o jogo tem funcionários, o jogo tem o dono, todo mundo visa lucro, eu não estou nem aí. Você tem que pensar, você não pensa quando você vai comer seu McDonald's, você não pensa quando você vai no mercado, você não pensa na gasolina do seu carro, alguém enriquece em cima dos outros. E não vai ser diferente no joguinho que a gente joga, entendeu? Então sim, se o cara cria um jogo, se o cara tem um sistema, se o cara tem uma empresa, ele tem que lucrar. E isso não é errado, gente. Quando a gente... Eu falo isso para os mais novos e para quem está trabalhando, sabe bem disso. O valor do dinheiro, como é bom ter dinheiro e como é bom ganhar dinheiro.
Então eu nunca vou achar errado enfiar diamante, sabendo que dinheiro é o que move a vida. E sabendo que você tem a opção de não fazer uso desse jogo, desse diamante, e ter um jogo clean, e ter um jogo suave. Antigamente, você conseguia pagar uma bless ínfima. Você conseguia ser penalizado infimamente por uma bless, e você conseguia juntar fortunas. Por que que as pessoas pagam 100k num shine, 100k num held, e reclamam de pagar 1 numa morte? Olha que eu falei 1k numa morte. Se você usa de 2, você vai pegar 300, 240. Mas por que as pessoas pagam 50k no held? Por que que o cara que tem um dito de 50k reclama de pagar 500k quando morre? Sim, ao longo do tempo, enquanto o tempo passa, enquanto as coisas vão indo, vai sim se equiparando os valores. Mas deu pra perceber que às vezes você hoje em dia, quer dizer, hoje em dia você tem que parar de pensar no seu lucro bruto que você tem pra comprar o seu tão esperado shine, pra dividir um pouquinho mais com o Bless. O custo de vida mudou um pouquinho, sabe? Eu posso estar falando merda, posso estar falando coisas que não são a realidade. Vai ter muita gente que vai estar ouvindo e vai querer se matar com o que eu tô falando. Mas a questão é, você para pra pensar que sempre vai existir comércio ilegal. Sempre. Não existe como não existir. Não existe como não existir. E eu não quero falar desse assunto aqui, porque talvez seja outro vídeo. Mas pensa comigo. O cacau hoje em dia vale 3, 4 reais. Porque o Diamond tá alto. Você acha que a equipe quer taxar o Diamond a 50k? Sabendo que se ela taxar a 50k, o comércio RL sempre vai estar em alta? Pensa comigo. Se você doava 100 reais pra conseguir um kk, antigamente tinha um filho da puta que vendia um kk a 60 conto. Porra, ali vale a pena. Hoje em dia, será que vale a pena eu jogar o dia inteiro, me matar o dia inteiro pra ganhar 10 conto no dia, vendendo 2 kk? Tem um lado benéfico do servidor em ter diamante cada. Tem um lado benéfico. E mais diamantes circulando. E sem aquela ideinha, sem aquele pensamento de falar que a equipe compra diamante, que a equipe tira diamante do marketing, porque as pessoas compram diamante. As pessoas compram. Para de pensar que a equipe inflaciona sozinho, que ela que compra, que ela que injeta dinheiro. Porra, mano, tinha 5 mil diamantes no marketing ontem e hoje sumiu 5 mil. Não podem ter comprado. Foi a equipe que comprou o diamante. Por que que você acredita que foi a equipe que comprou pra inflacionar o jogo, gente? Tipo, por quê? Esse é só a minha opinião. Isso é o que eu penso. Eu nunca fiz podcast. Eu posso ter perdido um pouquinho do fio da meada. Mas a minha opinião sobre o preço dos diamantes e o valor do jogo é esse. Se você ouviu até aqui, se você gostou do que você ouviu, se você, tipo, curtiu, deixa nos comentários qual o próximo vídeo que você vai querer, qual o próximo tema que você vai querer, o que você gostaria de ouvir, porque eu tento passar o máximo de informação pra vocês. Então antes, quer dizer, caralho, eu tava dando tchau no vídeo e me veio uma mente. Mas antes de você criticar o valor do diamante, pensa na pessoa que colocou esse diamante no jogo. Pensa no que ela deixou de fazer na vida dela real pra colocar um dinheiro no jogo, pra ela receber o dinheiro de retorno e pra ela ficar feliz com o que ela gastou da vida real dela no jogo. Você que não doa, você pode falar, nunca vou dar no jogo porque é um jogo. Vamos valorizar mais o dinheiro do outro e menos o nosso? Porque se a gente não doa, a gente não tem direito a nada de querer dar pitaco na doação do outro. Acho que esse é o X do assunto, do vídeo. Não sou a favor de taxarem valor limite de Diamond, sou a favor sim de taxar limite de outros itens, como foram taxadas as bolas de dinheiro, né, filha da puta, Moreto. Eu sou a favor sim de algumas taxas, de alguns limites, para não fugir da lógica, para não fugir do, né, do inimaginável. E é isso aí. Escreva nos comentários o que vocês acharam, se vocês curtiram. E é nóis. Como é que para isso aqui? Ah, também não se esqueçam de dar like no canal, se inscrever, ativar as notificações, todas aquelas coisas. E sempre pensem antes de falar. Não gritem. Pensem, respirem.
E depois você digita. Não xinga. Ah, e sem afobação. Sem afobação pro futuro. Vamos viver o presente. Demorou?